E galera que adora meus tutoriais, estou trazendo mais um aqui de uma geladeira. Você pega um bloco de quartzo, faz isso daqui, bota um liberador, vem aqui com quartzo, peraí, na parte, aí pega uma porta que você quiser, faz aqui assim, vem aqui não, aí eu não consigo botar porta, isso foi. Aí eu pego aqui assim, quebro isso, boto um botão aqui. Vou pegar minha bebidazinha. Não, no caso eu quero balde de água. Então eu boto o balde de água aqui, aperto o botão. Tem um balde de água aí. Então, vocês que gostaram do meu tutorial, deixe aí na descrição um gostei e bora bater o recorde de likes. Deixa eu matar esse velho aqui. Ih, falei errado, é o velho. Então, tchau.